pessoa, criador do mundo, né? Contigo. Agora vamos cheirar o novo mundo. Será que vai ser o que eu vou aqui? Estranho. O que mais? Começar a construir. Procura uma agência de viagens? Conheça a Master Turismo. Para nossos clientes, a gente faz... Thank you.
Vamos ver. Let's go. Get out, please. Aqui. Agora vamos aqui continuar construindo. Vamos construir muita coisa. Vamos ver quanto tempo esse vídeo vai ficar. Vou terminar esse vídeo quando terminar de construir. Será somente vídeos de construção.
Eu vou passar aqui. Calma aí, deixa eu ver aqui a dificuldade. Eu coloquei em inglês. Deu pra perceber, né? Ah, tá no hard. Tá no hard, perfeito. Vamos ver. Continuamos a gravação. Eu fui ali comer pão. Hoje é noite. Noite. Tô ouvindo barulho disso. Você entrou aqui. Agora vai ficar preso. É, vai ficar preso. Amigo. Ô, amiguinho. Eu sei que você é legal mesmo. Vou te dar um presente. Isso não. Isso. Que mais aqui? Isso. E também vou dar três. E esse também. Primeiro esse. Vou ficar aí. Isso. Parabéns. Você conseguiu. E depois esse. Te dá super força. E esse. Me fiquei com os efeitos da poção. Vou dar um pouco mais dessa porção pra você. Também um pouco dessa. Tá super vendo. Tem que tampar essa. Ele. Ai, caí. Caí. Vim para correr. Oh, olha aí. Pomba. Mais porção. Vamos focar na nossa construção. Foca na história.
ver. Tá terminado. Só precisa remover essas pedras daqui. Tá bom. Terminei. Acho que nosso esqueleto já fugiu. Se você perdeu esta porção, tem que beber leite. Vamos ver se aqui se funciona aqui. Se dá pra beber leite. Acho que tem leite. Eu achei o leite. Agora vamos ver se é verdade. É verdade! Então não é mentira. Se é verdade, não é mentira. Se é mentira, não é verdade. Será que eu falo? Agora vamos lá. Agora vamos lá terminar de construir. Vídeo de construção. Vamos ver aqui. Dedicado à construção. Faltamos a gravar. Vamos mexer aqui, vamos contar. Ele tem um, então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Até 3. Chega da conta. Acho que não vou tirar muito.
posição até esse ponto. Chegando à noite. Já é noite aqui. Agora só falta construir o teto. Agora fomos aqui. O vídeo. O vídeo. O vídeo. Vamos ver se olha, olha que me encontrei. O mais legal disso. Não. Tive uma ideia. Eu tive uma ideia. Mas só vai, só vou falar isso. Essa ideia depois. Que é bem legal. Minha ideia com zumbi. Que tem um zumbi? Tem um zumbi, eu acho que ele é. Ah, tem um zumbi ali. Zumbi. Ai. Thank you.
Esse aqui na minha tag. Vamos. Esse aqui é o que? Ah, tá. Vamos um pitei esse. Até porque tem um presentinho aqui pro zumbi. Qual aqui que é o melhor? Não. Esse não. Vamos procurando aqui. É esse. Tentar aqui, aí caiu. Galinha. Vou colocar aqui meu plano em prática. Se tiver um zumbi, vou colocar um zumbi. Vou colocar um zumbi pra isso. Não, você não. Já tem dois. Um ali. E um aqui. Vou colocar aqui no mesmo lugar aqui. Vou entrar aqui e vou colocar um zumbi. Se bem que ele vem com isso. Agora vamos ver o que acontece quando ele pegar fogo.
Aqui tem bem paz. Eu quero as unhas que vêm aqui. Vamos ver se vem aqui. Aqui formou apenas um bloco aqui. Agora vamos terminar aqui o teto. Espera aí, eu tô aqui em casa. Mas como que eu vou deixar aqui, né? Tem que formar um movimento pra certas cartas. Pra ir num só voando.
Vamos lá. Nós estamos terminando. E não sei qual que vai ser o tamanho do vídeo. Vai ser grande. Agora foi. Aí se escata. Aqui vou bloquear duas. Aqui for voando na esquerda, tem mais uma agora. Aqui. Eu posso formar aqui. Bateria da 38%. Tomara que dure. Não vou fumar essa bateria daqui pra lá.
Vamos lá. Eu terminei essa página. Não vai ser que essa página. Será que esse vídeo vai passar de uma hora? Não sei.